Aqui é de se esperar, não sei se vocês esperam isso, mas é de se esperar, ao menos eu espero que a gente monte alguma coisa que faça apagar o fogo. Pra que essas pessoas aqui, elas possam ser salvas. É isso que heróis fazem, é salvar as pessoas, né, então... Falei, um extintor de incêndio gigantesco, pelo jeito. E aí, fatalmente, vai apagar tudo. Agora deixa eu correr aqui pra pegar as peças roxas antes que elas venham a sumir. Isso aqui é uma característica dos jogos Lego também. A gente tem que ser rápido pra pegar as coisas, senão elas somem, tá vendo? Conseguimos atravessar o fogo. Aqui tá na cara o que é pra fazer, né? Vamos usar o flecha com a violeta. Que também é um recurso que é usado lá em Os Incríveis 1. Os dois acabam descobrindo que eles podem atuar juntos. E legal que o jogo aqui tá explorando esse elemento. Vai precisar de mais. Eu sei. Então me ajuda aqui. A gente tá ficando sem tempo. Olha só que maneiro, hein? Poxa, muito bem feito. Muito maneiro. Tá na hora de encontrar a mamãe e o papai. Tá aí, gelado, Senhor Incrível. E aconteceu, de fato que acontece lá no filme, muito legal mesmo, que é a parte em que o Zezé ele é responsável por tirar a máscara que estava hipnotizando a Helena, ou seja, hipnotizando a mulher elástica, e aí ela se liberta. E legal aqui que o chefe da fase é o Senhor Incrível, muito legal, né? Caramba, o Flash é muito rápido pra quebrar objetos, vocês viram ali? É muito absurdo, olha só, ele começa a bater e é super rápido. Excelente personagem aí pra gente pegar as peças, ali. Pra pegar as peças também pra quebrar objetos. Vê se eu quebro aqui tudo de antemão e depois eu foco em tentar realmente derrotar aqui o Senhor Incrível. Olhem, eu tô quase batendo em objetivo ali das peças. Olhem só, tá amarelo. Ali em cima. Ah, bati agora. Acabei de bater, inclusive. Então, felizmente, mais uma fase aí do jogo em que eu consigo bater o objetivo das peças. Agora é só enfrentar o Senhor Incrível, que é um chefe bem inesperado. E aí, derrotando o Senhor Incrível, as coisas vão começar a normalizar, porque aí os heróis vão começar a se libertar da hipnose. E nesse momento do filme, o barco é virado em direção à cidade, então os heróis têm que voltar ao normal o mais rápido possível, para que o barco não venha a colidir com a cidade, não venha a criar caos lá. Vamos ver aqui como é que faz pra derrotar o Senhor Incrível. Mas como é que será que eu faço pra bater nele, né? Será que tem que usar a mulher elástica? Ó, o gelado tá ali em cima, não dá pra fazer nada com ele. Ao menos por enquanto. Ah, deu pra bater. Não sei o que aconteceu com o Senhor Incrível, mas deu pra bater nele. E viram a fala? Que legal, o detalhe. Eu bati com o flecha, aí o flecha falou, desculpa por isso, pai. Isso é uma coisa que eu valorizo muito nos jogos, que é a questão dos detalhes. E aqui eles se preocuparam em fazer diálogos, assim, diferenciados. Simplesmente porque era o flecha batendo, o filho batendo no pai. Aí, agora? Pronto, né? Cadê? Não, ainda não. Tem que esperar o momento que o Senhor Incrível do nada ele fica tonto, parece. Ó, parece que ele se esforça demais, aí ele cansa e fica tonto. A idade tá chegando pro Senhor Incrível, não sei quantos anos que ele teria aqui, mas... A idade tá chegando pra ele. Usar o especial aqui do flecha, que eu nunca usei, por sinal. É tão rápido que a gente nem vê o que acontece, né? Ele basicamente bate em todo mundo e pronto, acabou. Poxa, solta! Ué, por que aqui não quebrou ainda? Tem que fazer alguma coisa com o gelado? Ah, tem outro personagem aqui, olha. Agora que eu vi. Tava faltando ela, eu acho. Acho que era isso. Ó, é isso mesmo. Vamos lá. Agora. Agora vai dar tudo certo. Vamos esperar o Senhor Incrível de novo.
E assim, uma coisa que eu achei interessante é que teve inscrito aí comentando, acho que foi até o Morcego Verde, se eu não estou enganado. Ele falou sobre a questão de que ele não gosta muito que o segundo filme começa logo após o primeiro, mas eu particularmente gosto. Eu acho que era importante o escavador ser usado. O que eu não gostei muito é o fato do escavador ter sido esquecido. Ele simplesmente foge e vai embora. Realmente esperava assim que o jogo não, o segundo filme retratasse o escavador tal qual o jogo lá de PS2, o Os Incríveis, a Ascensão do Escavador. Pensei que ia ser algo parecido. Poxa, o que que eu tenho que fazer aqui? Olha, é o seguinte, depois de muito custo, eu finalmente achei o que é pra fazer. Eu tenho que entrar aqui. Estamos sendo atacados, o Eu fiquei navio está prestes procurando, a bater e procurando, demorei um havendo todo mundo tempinho. pela Talvez escuridão. até corte o vídeo aí mesmo pra poupar o tempo de Isso! vocês. Mas tá valendo, eu consegui achar, assim, ótimo, né? Deu pra achar o local que é pra avançar, tudo bem. Poxa. É muito objeto pra quebrar, hein? Muita coisa mesmo. E olhem que o flash é super rápido, é super veloz pra bater, mas mesmo assim ele fica um pouco demorado porque é muita coisa junta. Ué. Tá bem claro, aqui é aquele local que roda. Agora pelo menos eu sei que é o local que roda. Eu não mais confundo e agora eu sei que é pra fazer. Poxa, ficou bem legal a adaptação aqui pro jogo, hein? No lugar de simplesmente tirarem os óculos do Senhor Incrível e do Gelado. Que lá no filme a Mulher Elástica tira. Aqui eles fizeram uso do Flecha para resolver essa situação. Ficou legal. Adaptaram diferente. Geraram aqui uma nova situação. Nunca achei que estaria fazendo isso. Pula aí! A gente precisa congelar o seu pai! Ah, olha só que legal! Poxa, seria legal que o filme fosse assim, né? A gente congelando o Senhor Incrível e fazendo isso aqui tudo. A cavalaria chegou. Deixa eu te ajudar a sustentar o seu nome, Senhor Incrível. E o Zezé que fica voando de um lado e pro outro aí na fase. Vocês estão percebendo isso? Que coisa absurda. Mas olha, seria legal mesmo, é uma pena que o filme não é assim, mas seria legal que fosse conforme a que o jogo está fazendo, essa questão da batalha entre vários super-heróis. Eu tô achando bem legal. Vou usar o gelado ali, agora que eu tô observando, olhem só. Foi mal por isso, mas a gente tem que tirar esses óculos de você. Não, abre! Não caíram bem. Acabou! O navio já era! Não, quero montar aqui o negócio, quero congelar, mas não estão deixando. Tá difícil o negócio aqui, o Senhor Incrível tá me atrapalhando toda hora. Ó, agora foi. Poxa, que dificuldade, hein? Acabou. E não só acabou, como acabei descobrindo que essa daqui era a última missão do segundo filme. Acabou. Assim, o jogo ele adaptou de forma diferente o fim do filme, então não teve aquele confronto no helicóptero que tem no filme, em que a Mulher Elástica tem que ser jogada pro helicóptero e a Void ajuda a Mulher Elástica para que ela consiga tirar a Evelyn lá de dentro do helicóptero e tudo mais. Nada disso acontece, basicamente ela é presa, os heróis se reúnem, ela acaba sendo presa e acaba indo pro fim do filme, ou seja, o momento do filme em que tudo fica na paz. Os líderes dos diferentes países acabam assinando realmente o acordo, o que acaba tornando o ato de ser herói algo legal de novo. Então, esse filme aqui é bem legal porque acaba nesse sentido, né? Acaba no sentido em que os heróis podem voltar à ativa,
O que pode gerar um terceiro filme bem interessante, se a gente parar pra analisar, porque no terceiro filme podem haver vários heróis. Os heróis agora são legais, então eles podem agir a todo momento, desde o início do filme. E outra coisa que acontece bem legal é que há um encontro entre o Toninho Rodrigues e a Violeta. Vocês lembram que o Toninho Rodrigues tinha perdido as memórias e tudo mais? O que acaba acontecendo é que aparentemente a Violeta convidou o Toninho para ir para o cinema e os dois vão para o cinema. Ou seja, o filme acaba tudo feliz, tudo bem. E no fim do filme, aqui acabou não mostrando em Lego, né? Mas no fim do filme, agora falando só do filme, é mostrado também a evolução do Incrimóvel, que antes era um carro preto, azul com um pingo do I vermelho, e acaba virando um carro vermelho de fato, um novo carro. A família tem um novo carro no fim do filme. Mas assim, de qualquer forma, pessoal, eu tô bem satisfeito mesmo com o que eu joguei até então do jogo. Aparentemente alcançamos aí metade do jogo, e essa metade veio também calhar com o fim de Os Incríveis 2, ou seja, daqui para frente as próximas fases do jogo devem ser de Os Incríveis 1, do primeiro filme, que é justamente a parte do filme, a parte do jogo, eu diria, que eu mais estou animado de jogar, que eu mais estava ansioso de ver. Então acho assim que os próximos episódios vão ser bem legais. Realmente recomendo que vocês não percam de maneira alguma os próximos episódios, que vamos para Os Incríveis 1. E aí vai ter o Síndrome, quem sabe vai ter o Bon Voyage, todos aqueles vilões clássicos, né? O Omnidroid, a Mirage, enfim, tem muito potencial as próximas fases daí.